Oscar Rubem 10, agora aqui na 15 de novembro, porque eu estou no bairro Glória, na Globo Renault. Chegou a sua hora de levar um Renault 0 km para casa. E a Globo Renault do bairro Glória preparou uma semana recheada de ofertas imperdíveis. Nísio, bom dia. Bom dia, Fábio. Com certeza. Não vou perder negócio nesse fechamento de mês. Antes de você fechar o seu negócio, me procure. Meu nome é Nísio e eu vou facilitar tudo para você. Tenho com entrada, sem entrada, taxa zero. Você que tem seu CNPJ, venha, faça a sua proposta. PCD, você é produtor rural, agricultor, venha para cá, eu tenho uma proposta especial para vocês. A melhor avaliação também do seu seminovo está aqui. Me procure, meu nome é Nisma, vem já. Vem para a Globo Renault do bairro Glória. Esta é a hora de trocar de carro. Olha só a primeira oferta. Eu tenho para você a linha 0 km aqui na Globo Renault do bairro Glória. Renault Kwid Life, esta semana, a partir de R$ 32.490. Esta é a hora de você levar um Renault Kwid para a sua garagem. Venha para a Globo Renault do bairro Glória. Converse com o Nísio. Converse com a equipe de vendas. O seu seminovo aqui na troca vai receber a melhor avaliação do mercado. A segunda oferta é a Renault Captur 1.6. Esta é completa. Ar direção, vidros e travas elétricas a partir de R$ 79.990. A partir de R$ 79.990. Agora, olha esta outra super oferta. Renault Sandero Vibe. Este é completo, motor 1.0. A partir de R$ 46.990. A partir de R$ 46.990. Ele vai com GPS. Tela de 7 polegadas. É completaço. Vale a pena você vir para a Globo Renault do bairro Glória e conversar com o Nísio e toda a sua equipe de vendas. Aqui na Globo Renault do bairro Glória, além da linha 0 km, tem também os seminovos. E nos seminovos, nós preparamos estas super ofertas. A primeira é este Onix 1.0 completo. Ele é 2016 por R$ 33.900. Eu disse, só R$ 33.900. A segunda oferta no setor dos seminovos da Globo Renault do bairro Glória. Este Sandero Authentic 1.0. Este é completo com ar, direção, vidros e travas elétricas. O ano é 2018 por R$ 36.900. Eu disse apenas R$ 36.900. Agora, para fechar as ofertas da Globo Renault do bairro Glória, nos seminovos, nós preparamos para você este Palio Attractive 1.0 2017 por R$ 34.900. Tanto na linha 0 km, com o Renault zero na garagem, ou com seminovos de qualidade, o endereço certo é aqui, Nísio. Com certeza, a melhor avaliação está aqui. Rua 15 de novembro, 3.622, aqui no Glória. E o fone é 3402-3000. Vem já pra cá. Vem pra cá. Vem pra Globo Renault do bairro Glória. Afinal de contas, o seu próximo carro está aqui.